ex-presidentes Lula e Dilma que as torneiras se abriram para os empréstimos no exterior. Bilhões de dólares que as empreiteiras também usaram para pagar propina e financiar campanhas políticas, como revelam investigações em vários países da América Latina. De governo, de estatais ou do orçamento, vai ser obedecida a mídia técnica. Não vai ser mais 80% para ele, não. Então, bom, já ir se acostumando, vai acertar uma teta no governo para vocês não mais perverter a nossa juventude nos seus programas que são lixo. À tarde, novelas, BBB, etc. Ninguém quer censurar nada, não. Mas com dinheiro público, não vou fazer mais isso, não faço com dinheiro dos outros, nosso não. Invasores do movimento dos Sem Terra destruíram milhares de pés de laranja numa fazenda de São Pedro Paulista para forçar a desapropriação da área. A imagem gravada do helicóptero mostra o momento em que integrantes do MST destroem o pomar. O trator derruba tudo que encontra pela frente.